Olá, pessoal do canal Procurando Ideias com PEN, Procurando Ideias, eu trouxe para vocês esse lindo top biquíni feito em fio de algodão, muito rápido, fácil e simples de fazer. Espero muito que vocês façam bastante aí para vocês ou para vender. Gasta pouco fio e no vídeo eu explico a vocês como fazer em tamanhos maiores. Esse aqui eu fiz em tamanho P. E peço que vocês se inscrevam no canal, quem ainda não é inscrito, ative o sininho e compartilhe o vídeo com seus amigos. E não deixe de estar dando aí o meu like também. Vamos lá ao vídeo. Para este projeto, estarei usando este fio, é o fio Charme da Círculo. Essa cor aqui é o 3581, muito bonita. O tex desse fio é 378 e pode ser usado, de acordo com o fabricante, agulha de 2,5 a 3 milímetros. Mas vocês podem estar usando o fio da preferência ou o fio que vocês tiverem. Então, quanto à agulha, eu vou usar a agulha de menor numeração que é indicada pelo fabricante, porque eu quero que esse projeto fique bem justinho, porque é um biquíni. E aí, como é todo feito em pontos altos, não tem necessidade, se não quiser, de colocar forro. Então, é bom sempre fazer com ponto bem justinho e se tratando de biquíni. É a agulha que eu vou usar aqui é a 2,5, né? Como já falei. Uma tesoura, uma agulha de tapeceiro e uma fita métrica. Vou começar aqui com a laçadinha inicial. A gente faz aquele Ezinho, que é bem simples, né, gente? Ó. O Ezinho, introduzo a agulha, puxo o fio e faço aqui a primeira laçadinha. A primeira laçadinha a gente não conta como ponto. E aqui agora eu vou fazer 14 correntinhas. 14 correntinhas feitas, quero mostrar para vocês o seguinte: essas 14 correntinhas aqui, ela mede, ó, 6 centímetros. Que medida é essa? O peito, o bico do peito. Aí a gente mede do, se vocês forem fazer por medida. Então você vai medir do bico do peito até a curvinha lá onde inicia o peito. Esses centímetros aqui vai ser a quantidade de centímetros aqui para fazer as correntinhas. Esse aqui que eu tô fazendo é o tamanho P. Então agora aqui, eu fiz as 14 correntinhas. Vou fazer mais duas correntinhas, uma, duas. Vou dar laçada na agulha e vou voltar lá na quarta correntinha. Vou deixar aqui três correntinhas para o meu primeiro ponto alto. Só que no início eu deixo três correntinhas, tá, gente? Porque geralmente eu faço com duas correntinhas para virar, mas é só aqui no início. Então, eu fiz três correntinhas que ficou já o meu primeiro ponto alto. E fiz o segundo ponto alto. E vou continuar trabalhando um ponto alto para cada pontinho de base. Para cada correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Tenho aqui, trabalhei até a última correntinha, 14 pontos altos, contando com a correntinha inicial aqui, que corresponde a um ponto alto. Agora eu vou fazer o aumento, que é aqui na curvinha. Então, aqui eu vou utilizar na mesma correntinha onde eu fiz o último ponto. Vou fazer aqui dois pontos altos. Vai ficar bem justinho? Vai, mas tem que ser aqui. Fica bem justinho mesmo. Ó, fiz um ponto alto. Agora eu vou fazer mais um. Puxando sempre com cuidado, né? Então, eu fiz mais dois pontos altos aqui no último ponto. Vou fazer uma correntinha. Vou voltar lá no próprio ponto, no último ponto, e vou fazer mais dois pontos altos. Um, dois. Por que eu tô fazendo isso? Porque eu tô fazendo um aumento aqui na curvinha. Pronto. Então, eu fiz dois pontos altos de cada lado, depois que eu fiz os 14 pontos altos. Então, eu fiz dois pontos altos aumentando esse lado, e fiz mais dois pontos altos que eu vou aumentar o lado de cá que eu vou fazer. Agora eu vou começar, voltar aqui, fazendo novamente os 14 pontos altos. E vou aproveitar e vou escondendo esse fiozinho aqui para arrematar. Então, vou dar laçada na agulha e vou voltar de novo no mesmo pontinho, porque o 14 não tá dentro dele.
Então, daqui para lá, eu tenho que começar na mesma direção. Então, vou fazer o primeiro ponto alto aqui. E é bom sempre contando, tá, gente? E agora, eu já fiz o primeiro aqui na pontinha. Agora, é só ir seguindo aqui a finalização do pontinho alto que tá do outro lado. Que aí, a gente vai contando e vai ver que a gente vai... Ó, já fiz no primeiro. Agora, eu vou aqui, ó, no segundo, entendeu? E vamos fazendo até completar os 14 pontos altos do lado de cá também, sem contar com os dois que nós fizemos aqui do aumento. Vamos lá. Cheguei aqui no finalzinho, eu fiz 13. Aí o 14 eu voltei aqui para mostrar para vocês. Ó, como nós já escondemos esse fiozinho aqui por dentro tudo, aqui assim eu já vou poder cortar ele. Agora eu não preciso mais me preocupar com ele. Vou dar laçada na agulha e vou fazer o último pontinho alto. Então, aqui a gente não tem aquelas três correntinhas. Eu faço bem aqui, ó, na primeira correntinha aqui de baixo. E faço aqui o meu último ponto alto, que vai completar o 14. Porque essa parte aqui tem que ficar sempre retinha, tá, gente? Agora, ó, iniciamos. Agora, eu vou fazer, sempre para virar, eu já vou cortar esse fiozinho para não atrapalhar. Sempre para virar, eu vou fazer duas correntinhas, vou virar, vou dar laçada na agulha. Essa correntinha já tá aqui na direção do primeiro pontinho alto. Agora eu vou fazer sobre cada um ponto alto, novamente os 14, lembrando como a gente já fez dois aqui de aumento, a gente agora vamos ter agora 16 pontos altos. Então eu dou laçada na agulha, vou pro segundo, ó. Não faço aqui porque esse já corresponde a esse. Então, vou aqui no segundo, ó. Passo o segundo e vou contando. Até chegar lá no finalzinho dos pontos altos, tem que ter 16 pontos altos. Um sobre cada um. Cheguei aqui no final, tenho, ó, terminou todos os pontos altos, então tenho 16. Agora eu vou fazer o aumento. Sempre que eu chego aqui na correntinha, eu faço o aumento. Dou laçada na agulha, vou lá onde tem a correntinha e vou fazer mais um ponto alto. Dois. Então, na próxima carreira, eu já sei que eu vou ter 18, porque eu já aumentei dois aqui. Agora, eu faço uma correntinha e vou aumentar mais dois, porque é os dois do lado de cá. Então, agora eu tenho aqui mais um e mais um. Agora, eu vou voltar fazendo ponto alto sobre ponto alto aqui do lado de cá e vou ter que ter os 16. Sem contar com esses dois que eu fiz aqui do aumento. Então, vamos lá. Tem uns buraquinhos aqui, ó. Aí a gente já vai para seguir o ponto da carreira anterior. Então, a gente vai, faz um, vai no próximo, olha, faz dois e vamos fazer assim até completar os 16. Lembrando que quando chegar lá na pontinha, o 16 é sempre em cima da correntinha que fizemos. Que serve de ponto alto para iniciar a carreira. Cheguei aqui, ó, bem no finalzinho. Então, eu fiz o ponto alto 14, eu tenho que ter 16. Então, aqui, ó, tem dois pontos altos ainda. Ó, ainda tem um buraquinho aqui, eu vou fazer o 15. Pera aí que puxou um fiozinho aqui. O 15. E o 16 é aqui, ó. Fiz duas correntinhas para subir. Vou aqui, ó, na segunda correntinha, introduzo a agulha e puxo o fio para fazer o último ponto alto, ó. Fiz o último ponto alto, ele fica retinho, tá vendo? E aqui ele vai emborcando porque vai tomando o formato do peito. Então, terminei aqui. Vou fazer duas correntinhas, sempre duas correntinhas para virar. Vou virar, vou dar laçada na agulha. Não faço aqui no primeiro, porque o primeiro já tem o ponto alto aqui. Nós vamos trabalhar novamente ponto sobre ponto. Então, vou fazer aqui mais um ponto alto e mais um ponto alto. E vou fazendo pontos altos até chegar aqui na correntinha. Então, o que que acontece? Em cada carreira que nós fizermos, vai aumentar dois. Aqui nós chegamos com 16. Agora vamos seguir aqui, já vão ter 18, porque a gente fez dois aqui, aumentando. Em cada carreira vai aumentando dois. Aí quando eu chegar nos 18, eu entro aqui onde tá a correntinha e faço novamente mais dois pontos altos pro lado de cá, faço uma correntinha e mais dois pontos altos pro lado de lá. É como se fosse um lequinho.
Vou seguir aqui ponto sobre ponto, que vai ser os 18, vão ser os 18, e o último é sempre em cima da correntinha aqui, ó. A gente faz duas correntinhas aqui que corresponde um ponto alto. A gente vai na segunda correntinha, introduz, ó. E aqui a gente vai fazer o último ponto sempre. E é bom contando, que é pra gente não se confundir, não ficar torto o nosso trabalho. Como eu estou fazendo o tamanho P, eu vou fazer assim por 6 carreiras. O que é carreira? Carreira é subir e descer. Uma carreira. Subir e descer. Duas carreiras. Então, nós já fizemos aqui duas carreiras. Vou fazer até completarmos 6 carreiras assim. Uma, duas, até os 6. Tá bom? Vamos lá. E sempre assim como eu falei para vocês. Em cada ladinho, em cada carreira, vai sempre aumentando 2 pontos altos, fazendo sempre aqui o aumento onde tem a correntinha, que é um lequinho de 2 pontos altos de cada lado separado por uma correntinha, tá bom? E sempre para virar 2 correntinhas, que é para ficar essa partezinha aqui bem justinha. Vamos lá. Cheguei aqui ao final da 6ª carreira, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 carreiras completas. Tá vendo? Então, pro meu tamanho, que é o tamanho P, tá ótimo. Se vocês forem fazer maior, claro que vocês vão iniciar com mais correntinhas aqui. Por exemplo, no tamanho M, se vocês forem trabalhar sem medida, aí vocês aqui podem... Eu comecei com 14 correntinhas, que são os 14 pontos altos laterais, vocês vão aumentar 2 pontos altos. Então, vai começar com 16. Pro G, vocês também vão aumentar mais 2. Então, vão começar com 18, só isso. E aqui, logicamente, vocês vão trabalhar com quantas carreiras forem suficientes para tampar o seio. Tem gente que gosta mais cavadinho, tem gente que não. Mas aí, a gente faz assim, PMG. Esse aqui é o P. Eu fiz com 6. O M, você pode fazer com 7. Mas se a pessoa quiser um pouquinho mais tampado, pode fazer com 8 também, tá? Isso vai variar do gosto da pessoa. Então, como eu fiz aqui 6 carreiras e comecei com 14 pontos altos, e depois nós fomos fazendo os aumentos, que é 2 pontos altos a mais em cada carreira, eu aqui terminei com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 pontos altos de cada lado separado por uma correntinha aqui. Então, vamos dar prosseguimento. Terminei aqui o tamanho que eu preciso. Agora, eu vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas. Vou virar. Virei. Vou dar laçada na agulha. Eu volto aqui no mesmo pontinho de base. E vou fazer um ponto alto. Fiz um ponto alto, pulo 2 pontos de base, ó. Pulo 1, 2. Vou no terceiro e prendo com um ponto baixo. Aqui mesmo eu faço 1, 2, 3 correntinhas. Dou laçada na agulha, volto no mesmo pontinho de base. E faço novamente um ponto alto. Pulo 2 pontinhos de base, vou no terceiro e vou prender com um ponto baixo. Novamente, 1, 2, 3 correntinhas, faço a laçada na agulha, volto no mesmo pontinho de base, faço um ponto alto, vou pular 2 pontinhos de base, vou no terceiro e vou fazer um ponto baixo. Então, gente, é muito simples esse acabamentozinho aqui, fica tão bonitinho, tão mimoso. Vamos fazer assim até chegarmos aqui no finalzinho dessa lateral, que aí eu volto com vocês. Cheguei aqui ao finalzinho, faltou aqui, ó, sobrou um pontinho de base. Se no de vocês sobrarem 2, não tem problemas. 3 não vai sobrar, porque no 3 a gente pula 2 e vai no terceiro. Ou vai sobrar 1 ou vai sobrar 2, não tem problema nenhum, tá? Então, daqui eu vou dar uma laçada na agulha, vou lá no espacinho onde tem a correntinha e vou fazer, ó, um ponto alto, 2... 3, 4. 4 pontos altos. Aí, agora, nós temos que fazer desse lado a mesma coisa que fizemos desse, né? Temos um ladinho todo pronto. Então, aqui, não sobrou um pontinho alto, eu vou deixar ele aqui também
e vou no próximo e vou prender com o meu ponto baixo. Aqui, ó, aqui tá preso antes do último e aqui tá preso depois do primeiro. Porque aí fica certinho e fica tudo igual. Agora eu vou fazer daqui novamente. Uma, duas, três correntinhas. Faço aqui a primeira laçada, vou no mesmo lugarzinho onde começou as correntinhas, faço um ponto alto, pulo dois pontinhos, vou no terceiro e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, laçada, vou no mesmo pontinho onde começou, faço um ponto alto, pulo dois, no terceiro prendo com o um ponto baixo. E vamos fazer assim até o finalzinho. Olha como vai ficando lindo, gente. Muito delicado e muito bonitinho, simples, né? Tô aqui no penúltimo, aí eu vou fazer as três correntinhas, vou dar laçada na agulha, volto no mesmo pontinho onde saiu a correntinha, pulo dois e o último é sempre a correntinha, ó. A segunda correntinha aqui, faço aqui meu ponto baixo. Aí fica, ó, o início, o fim, tudo igualzinho, porque nós fizemos os dois lados com a mesma quantidade de pontos. Agora, deixa eu explicar um negócio para vocês. Eu fiz, terminei esse aqui, olha como tá lindo. E fiz o outro lado também, né? Temos que fazer os dois lados exatamente iguais. Só que eu gosto de prender aqui. Por quê? Para não ficar o peito muito afastado assim um do outro, mas isso aí é por opção. Se vocês acharem que deve deixar separadinho, nós vamos deixar separadinho. Se não, pode prender aqui os dois primeiros motivinhos, a gente prende um no outro para ficar mais justinho aqui no seio. Aí, o que que eu vou fazer? Terminei aqui, né, para mostrar para vocês, eu vou desmanchar os dois últimos aqui. Na hora que eu faço aqui as três correntinhas, antes de terminar, eu vejo primeiro, tá, gente? Se tá os dois na mesma posição. Tô considerando o lado direito aqui, o lado onde fizemos o acabamento. Então, verifiquei se tá do lado direito aqui, eu fiz as três correntinhas, mas eu vou desmanchar. Aí, eu fico com uma corrente, são três correntinhas que eu tenho que fazer. Então, fiz uma. Vou lá, como eu vou prender nos dois grupinhos aqui, eu vou no primeiro, introduzo a agulha e faço aqui nele um ponto baixo, ó. Ó, boto assim por cima, ó. Faço um ponto baixo nele aqui. Então, quando eu faço esse ponto baixo, é como se eu tivesse feito a segunda correntinha, ó. Fica uma, duas. Aí vou e faço a terceira correntinha, não são três sempre? Então, agora eu laço o fio e venho aqui, ó, no espacinho onde começou a correntinha, faço normalmente o ponto alto, para acabar de fazer o motivo. Agora eu pulo dois, né, e vou no terceiro para fechar aqui com o meu ponto baixo. Aí vou começar de novo, porque eu vou prender aqui o segundo. Então, eu faço uma correntinha, vou lá na alcinha, ó, pego e fecho com o um ponto baixo, como se eu fosse. Que eu fizesse a segunda correntinha, faço a terceira, dou laçada na agulha, volto lá onde ela iniciou e vou fazer meu pontinho alto. Agora vou lá, pulo dois, vou no terceiro, que é a segunda correntinha do pontinho alto, e vou fechar aqui com ponto baixo para terminar minha carreira. Agora vou fazer aqui uma correntinha só para não desmanchar e vou mostrar para vocês como fica essa emenda. Olha como é que ela fica bonitinha, gente. Tá vendo? Aí não deixa o seio ficar muito separado. É como eu falei com vocês, é uma opção, tá? Se vocês quiserem deixar ele separadinho, não tem problema. É só terminar um lado, o outro lado já tá terminado, tá tudo ok. Agora aqui eu vou novamente cortar o fio. Cortei o fio, já fiz aqui uma correntinha para não desmanchar, a gente deixa ela bem firmezinha aqui. Agora vamos dar prosseguimento. Olha como fica lindo, gente. Muito bonito, não é? Vocês acham? Né? Muito lindo. Então vamos fazer agora. O que que nós vamos fazer? Nós vamos trabalhar agora nessa aqui, de uma ponta à outra. Vamos fazer um acabamento aqui na parte de baixo.
Depois, nós vamos fazer as laterais e as alças. Então, aqui, para começar a parte de baixo, nós vamos virar e vamos trabalhar pontos baixos aqui, de um lado até o outro. Vou mostrar para vocês como eu vou fazer e vamos procurar escondendo, já arrematando esses fiozinhos aqui. Então, nós vamos pegar o fio, sempre certificando que estamos do lado direito, né? Tô usando como referência aqui o acabamento. Vou aqui, ó, onde fechamos com ponto baixo, onde encerramos com ponto baixo, vou puxar esse fiozinho aqui para dentro e vou fazer aqui uma laçada para firmar o fio, tá? Agora, nós vamos esconder esses dois fiozinhos aqui. Vou fazer uma correntinha, vou voltar aqui e vou fazer meu ponto baixo. Fiz meu ponto baixo, vou aqui, ó. Aqui nós temos uma carreirinha de ponto alto, ó. Vamos seguir aqui pra gente fazer direitinho. Então, aqui eu vou fazer uma um ponto baixo e aqui mais um. Então, são dois pontos baixos no mesmo pontinho alto. Vou na outra carreira, ó. A gente segue aqui o alinhamento. E vou também fazer dois pontos baixos aqui, sempre puxando esse fio para ele ficar bem justinho aqui. E vamos fazer assim, dois pontos baixos em cada ponto alto aqui de baixo. Ó, dois pontinhos baixos aqui em cada carreirinha de ponto alto, ó. Até chegarmos aqui. Quando chegarmos aqui, essa partezinha aqui eu vou fazer com vocês. Então, aqui, ó, na última carreirinha de pontos altos, eu fiz dois. Agora, nós não temos essas alcinhas aqui, uma de cada lado, onde nós prendemos. Então, nós vamos introduzir a agulha aqui, ó, numa alcinha e vamos fazer um, dois. E na outra, do outro lado, agora vamos começar o outro lado. Vamos fazer um, dois também, porque a gente tem que fazer os dois lados exatamente iguais. Agora, temos esse fiozinho aqui, vamos esconder do mesmo jeitinho que escondemos do lado de cá. Então, vamos pular aqui agora direto para os pontinhos altos e começar a fazer novamente dois pontos baixos em cada pontinho alto desse. Vão ficar os dois lados com a mesma quantidade de pontos. Olha como fica bonitinho, a emenda aqui também ficou bonitinha, tá vendo? A gente vai sempre puxando esse fio aqui, para ele não deformar o nosso trabalho, escondendo ele aqui direitinho. Vamos lá, até o finalzinho da carreira. Cheguei aqui ao finalzinho, trabalhei dois pontos baixos na última carreirinha de ponto alto. E como lá no início eu fiz um pontinho baixo, bem aqui onde terminou aqui o motivinho, ó. Onde terminou esse motivinho, a mesma coisa eu vou fazer do lado de cá, um pontinho baixo aqui também, que é para ficar exatamente igual os dois lados. Pronto. Agora, eu vou fazer aqui uma, duas correntinhas e vou virar e vou fazer agora um ponto alto para cada ponto baixo. Aqui já ficou para o primeiro ponto alto, vou aqui na segunda e já faço um ponto alto. E vou trabalhar um pontinho alto. Gente, é tão simples e muito rápido. E fica muito lindo esse topzinho, tá? Vocês vão amar. Vamos fazendo agora, então, um pontinho alto para cada pontinho de base. Terminei aqui, ó, ponto sobre ponto. Agora, vamos fazer novamente duas correntinhas para subir. Vou virar. E vou fazer ponto sobre ponto novamente, mais uma carreirinha de ponto alto. Ponto sobre ponto, tá, gente? Terminei aqui a carreira. Tá ficando lindo, né? Terminou, vamos virar, vamos voltar aqui no mesmo pontinho de base, introduzir a agulha, subir e fazer o ponto baixo. Fica melhor assim, tá bom? E vamos fazer um ponto baixo para cada pontinho de base. Então, eu fiz aqui toda a carreira de pontos baixos. Olha, ficou muito bonito, gente. Aí, para adiantar, eu já fiz aqui uma lateral e já fiz uma alcinha. Então, agora eu vou ensinar para vocês do lado de cá como a gente vai fazer. Então,
Deixa eu ver o lado que eu comecei, que é pra gente começar certinho. Eu vou começar do lado de cá, porque eu comecei o outro lado do lado de cá. Então, um lado a gente começa daqui, o outro a gente começa do outro lado, que é pra ficar as carreiras todas na mesma posição. Então, vou pegar aqui o fio, vou colocar aqui assim no dedo, vou começar por aqui. Então, por aqui, como é que eu vou fazer? Vou pegar essa alcinha, começando de lá pra cá, ou daqui pra lá, vai ser, a gente vai fazer os pontos do mesmo jeito. Então, ó, nessa alcinha aqui, o ponto que eu vou fazer, vou pegar assim as duas alcinhas junto e vou dar uma laçada. Vou deixar ele aqui soltinho. Então, isso aqui ficou como se fosse um ponto baixo. Agora, eu dou a laçada na agulha, vem aqui entre uma alcinha e a outra, e vou fazer um ponto alto. Isso é pra gente alinhar o ponto. Então, eu fiz um ponto baixo e um ponto alto. Nessa alcinha aqui, eu também vou fazer um ponto baixo. Então, eu alinhei. Agora, aqui. Nessa junção, antes do ponto alto, eu faço um ponto alto. Aqui no ponto alto, vou fazer dois pontos altos. Um, dois. No próximo ponto alto, tá vendo aqui? No próximo pontinho alto, eu faço mais dois pontos altos. E agora aqui, nesta pontinha, nessa união aqui, aonde temos o acabamento do ponto baixo, eu também vou fazer um ponto alto. Aí, a gente procura ir lá bem na pontinha, que é pra ficar bem bonitinho, bem alinhadinho. Aqui, ó, eu vou bem aqui nessa pontinha, que é pra ficar bem alinhadinho. Pronto. Então, nessa carreira aqui, nós fazemos assim. Mesmo que eu comece daqui, aí eu vou começar com ponto alto, dois pontos altos, dois pontos altos, aonde tem aqui a junção, faço um ponto alto. Na alcinha, eu faço um ponto baixo. Entre as duas alcinhas, eu faço um ponto alto. E na outra alcinha, eu faço um ponto baixo. Comecei daqui pra lá ou daqui pra cá, vai ser a mesma coisa. Que é pra fazer esse alinhamentozinho aqui. Agora, nós vamos subir duas correntinhas. Vou virar, vou dar laçada na agulha e vou trabalhar sobre cada um dos pontos que eu fiz. Vou aqui, ó, essa correntinha, essas duas correntinhas correspondem ao primeiro ponto alto. Aí, eu vou aqui no segundo e vou fazer um ponto alto. Vou no terceiro, vou fazer um ponto alto. No outro, também um ponto alto. No próximo, eu faço um ponto alto. No outro ponto alto, outro ponto alto. Agora, aqui tem um ponto baixo. Eu faço um ponto alto nesse ponto baixo. Aqui tem o ponto alto da junção. Eu faço um ponto alto. E aonde tem o primeiro ponto baixo, onde começamos, eu vou fazer um ponto alto. Eu tenho que ficar aqui com 9 pontos altos, porque lá do outro lado eu fiquei com 9. Então, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Certinho. Daqui pra frente não tem mais problema. Depois a gente esconde esse fiozinho, passando ele aqui por dentro e fica arrematadinho. Vamos fazer duas correntinhas pra subir, vamos virar, vamos dar laçada na agulha e vamos trabalhar ponto sobre ponto aqui. Vamos fazer 9 pontos altos. 8, e o nono é sempre na correntinha, na segunda correntinha é o nono ponto alto. Então, a gente introduz, puxa, e faz aqui o nono ponto alto. Agora, vou fazer de novo, duas correntinhas, viro, e vou fazer meus 9 pontos altos novamente. 8 e o nono é sempre na segunda correntinha, ó. Aqui eu pego na segunda correntinha. Olha como vai ficando retinho aqui, retinho aqui. E sempre para iniciar, vamos fazer duas correntinhas, virar e começar.
Nós vamos fazer assim por 11 carreiras, contando já com essa aqui que iniciamos para fazer o alinhamento. Então, tenho aqui uma, duas, três, quatro, estou na quinta. Vou fazer mais seis com 9 pontos altos para ficar em uma soma de 11 carreiras. 11 carreiras feitas. Agora nós vamos começar a diminuir, tá? Vamos fazer, ó, uma correntinha, uma só. Vou virar, vou dar laçada na agulha, vou no próximo ponto e vou fazer um ponto pela metade e vou fechar junto com essa correntinha. Então aqui eu fechei dois pontos juntos. Agora, onde era dois, ficou um. Agora eu faço aqui mais um inteiro. Dois, três, quatro e cinco. Agora faltam dois pontos, então vou fechar esses dois juntos. Dou laçada na agulha, vou no aqui no primeiro aqui, faço pela metade. E vou lá na correntinha, na segunda correntinha, vou trazer o fio e vou fechar pela metade. Agora eu estou com os dois pontos na agulha, fecho os dois juntos. Então, fechei juntos os dois primeiros e os dois últimos. Onde eram 9, ficaram 7. Agora, eu vou na próxima carreira fechar novamente. Então, vou subir uma correntinha só. Tá? Porque eu vou diminuir. Agora, eu vou fazer assim: vou virar, vou dar laçada na agulha, vou no próximo ponto e vou fazer pela metade, vou fechar junto com essa correntinha. Então, fechei novamente dois pontos juntos. Agora, eu vou fazer um, dois e três. Eram sete, né? Então, fechei dois juntos, vou fazendo três inteiros, agora vou fechar os dois últimos juntos também. Vou fazer um ponto alto pela metade e lá no último, onde tem os dois fechados juntos, pegando sempre duas correntes, dois fiozinhos para ficar firme. Vou, faço pela metade de novo e fecho junto. Então, agora eu fiquei com cinco. Dois fechados juntos, faz um. Dois fechados juntos, faz um. Com três, que com cinco. Agora, eu vou fazer daqui para frente 10 carreiras com cinco. Vou começar a primeira. Essa que eu fechei, eu não conto, né? Então, agora eu vou fazer duas correntinhas, dou laçada na agulha, vou no próximo ponto, ó. Dois pontos altos, três, quatro. E o quinto, que é aqui onde fechamos juntos, ó. Vamos pegar aquelas duas alcinhas. Pronto, então eu fiz aqui, ó, cinco, dois, quatro, cinco. Subo duas correntinhas e vou trabalhar normalmente, que as duas correntinhas correspondem a um ponto alto. Vou no próximo, faço outro, no próximo, faço outro, três. No próximo, faço outro, quatro. E lá nas correntinhas que a gente faz para subir na segunda correntinha, eu faço o quinto pontinho. Fica sempre um pouquinho mais justinho, dependendo do jeito que a gente vira, né, gente? Então, aqui eu já fiz duas carreirinhas com cinco e vou fazendo até completar 10. Terminei aqui as 10 carreiras com 5 pontos altos. Agora eu faço aqui duas correntinhas, viro. Dou a laçada na agulha, vou na última, no último ponto alto, que é aqui na segunda correntinha, e faço um ponto alto. Faço agora três correntinhas, dou a laçada na agulha, pego essas duas alcinhas aqui, ó, do início, vou e faço um ponto alto. Faço três correntinhas, dou laçada na agulha, pego essas duas alcinhas embaixo e faço um ponto alto. Faço três correntinhas, dou laçada na agulha, pego essas duas alcinhas aqui de baixo. Olha, muito fácil, né, gente?
e faço aqui um ponto alto. Faço três correntinhas, dou laçada na agulha, pego essas duas alcinhas que fica bem aqui no início, sem virar, sem nada, tá, gente? Sempre reto aqui e faço um ponto alto. Vocês entenderam? Ficou fácil? Olha só como fica bonitinho. E vamos fazer assim até completar 20. 1, 2, 3, 4. Eu já tenho, vou fazer mais 16. Completando 20, terminamos aqui nossa alcinha lateral. Fica muito bonitinha. Terminei aqui a 20ª. Faço uma correntinha, pode até fazer duas correntinhas, tá, gente? Para ficar bem firme. E vamos cortar o fio. Cortamos o fio, puxamos e depois a gente coloca na agulha de tapeceiro e esconde aqui por dentro. Então, a lateral, as duas laterais aqui do nosso top está prontinha, tá vendo? Olha, uma lateral e a outra. Ó, perfeitamente iguais, achei muito bonito. Agora, vamos fazer a alcinha. A alcinha também não tem segredo e vou ensinar aqui o início para vocês, porque o final é igualzinho nós fizemos ali. Então, aqui no início, nós vamos olhar aqui o lado direito, comecei desse lado. Então, vou começar aqui e vou mostrar para vocês como eu comecei. São só três pontinhos alto, né? Altos. E vamos lá, ó, aqui nós temos tipo um lequinho, tá vendo? Que nós fizemos. Então, nós vamos nesse pontinho baixo aqui, inicial, vamos puxar o fio, ó, o fio tá dobradinho assim, nós vamos trazer os dois fios para dentro dessa alcinha e travar. Agora, eu pego esse fio aqui e vou levando ele para lá e para lá e para cá, escondendo um pedacinho dele para depois a gente cortar. Vou fazer aqui, ó. Um ponto baixo. Então, eu travei ele aqui, agora eu faço duas correntinhas. Só que, como eu falei com vocês, eu vou escondendo esse fio. Então, eu travei aqui, jogo ele pra lá, faço uma correntinha, jogo ele pra cá e faço outra correntinha. E jogo ele pra lá de novo. Cada vez que eu faço um ponto, eu vou jogando ele pro lado ao contrário. Então, eu fiz aqui duas correntinhas que correspondem a um ponto alto. Aí, eu quero alinhar aqui, então, eu vou aqui bem no centro, aqui não tem quatro pontinhos, eu vou aqui bem no centro e vou fazer um ponto baixo, para mim poder alinhar ele, tá? Esse ponto alto alinhado aqui a essa altura. Agora, eu dou a laçada na agulha, antes de dar, eu passo novamente o fiozinho para cá, dou a laçada na agulha e vou lá naquele pontinho baixo, que eu trabalhei nesse aqui anterior, agora eu trabalho no posterior. E faço um ponto alto. Aquele fiozinho, a gente novamente vai trançando ele. Ó, acabei de fazer o ponto, eu levo ele para o outro lado. Então, aqui eu trabalhei um ponto alto, um ponto baixo, um ponto alto. Esse primeiro ponto alto de duas correntinhas e aqui o ponto alto normal. Agora, nós vamos começar. Vou fazer aqui, ó, duas correntinhas. Então, eu fiz uma... Jogo meu fio para lá e faço mais uma, jogo meu fio para cá. Esse fio agora, eu não preciso mais me preocupar com ele, que ele já está bem arrematadinho aqui, depois a gente corta ele. Então, fiz duas corretinhas para subir, viro, vou lá naquele pontinho baixo que a gente fez aqui bem no meio, ó, vou lá nele... E faço um ponto alto. Então, fiquei aqui com dois pontos altos. Agora, eu vou lá na segunda correntinha aqui que eu fiz. Ó, não tem a correntinha, o ponto alto aqui? Eu vou na segunda correntinha. Ela fica, às vezes, um pouquinho torcida. E faço outro ponto alto. Então, eu tenho aqui três pontos altos. Faço duas correntinhas para subir. Viro. Vou lá no ponto alto do meio, faço um ponto alto. Agora, vou lá na segunda correntinha, que esse fiozinho já tá atrapalhando a gente. E vamos fazer mais um ponto alto. Ó, ficou largo. Peraí, não pode ficar largo assim, não. Fica feio.
Vou aqui, ó, na segunda correntinha, uma, duas. Vou aqui, ó, na segunda correntinha. Pego sempre as duas alcinhas aqui, ó, que é pra gente ficar bem firme. Peguei as duas alcinhas, trago o fio e faço aqui um ponto alto. Então, fiquei com três pontos altos. Faço duas correntinhas, viro, vou no do meio, faço um ponto alto. Vou na segunda correntinha, ó, e faço um ponto alto. Então, nós vamos fazendo assim, carreirinhas com três pontinhos altos, até completar, vou dizer para vocês aqui. Depois dessa aqui que a gente nivelou, não conta. Então, vou contar: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Vamos fazer 20 carreirinhas com três pontos altos. Depois vamos fazer o que nós fizemos lá na lateral, que foi subir duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas no primeiro ponto alto e o ponto alto aqui, no último ponto alto, que é na segunda correntinha. Fica assim, né? E depois a gente começa a fazer aqueles anezinhos. Só que aqui os anezinhos vão ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá? Lá na lateral foi 20, aqui vão ser 15. Então, vocês vão terminar, eu vou terminar aqui e depois a gente vai pôr arremate. Bem, terminei aqui a alcinha, essa aqui eu terminei e já até fiz o arrematezinho, deixei umazinha aqui para fazer o arremate. Iniciar o arremate junto com vocês, ó. A alcinha fica muito bonitinha, tá? Essa parte mais fina facilita na hora da amarração. Então, nós vamos colocar o fio, ó, na agulha de tapeceiro. Colocamos assim na agulha de tapeceiro. Aqui na pontinha, a gente dá uma costuradinha, assim, que é para dar uns nozinhos aqui, ó. E ela não desmanchar de jeito nenhum, né, gente? Ó, não desmancha, né? Agora nós vamos esconder o fio, vamos passando assim com a agulha por entre os pontos, bem torcidinho, ó, tá vendo? A gente vai torcendo assim a agulha, ó, ela fica dos dois lados, bem torcidinho. Aí a gente estica para não deformar, tá? Vamos esticando assim, ó, para não deformar o nosso trabalho. E vamos indo e voltando até vermos onde a gente pode fazer o corte do restante do fio, ó. Vou voltando, tá vendo? Eu vou fazendo assim, assim que eu faço. Se vocês tiverem outro jeito de fazer o arremate, pode fazer também. Então, ó, já fui lá, já voltei, agora eu vou de novo e vou fazendo assim. Aí fica muito bem arrematadinho. Quando eu ver que eu posso cortar o fio, eu corto. Bem, nossa pecinha já está pronta. Eu amei, ficou linda. E eu tenho certeza que vocês também vão gostar. Agora eu vou dar as medidas, tá? Antes de arrumar aqui para mostrar direitinho, eu vou dar as medidas. Já tá toda arrematadinha. Como eu disse para vocês, é o tamanho P e como eu já expliquei para vocês como fazer o M e o G. Esse aqui, o P, é só para vocês terem uma noção de tamanho, né? Ó. Esse aqui ficou, ó, já contando com a barra, ficou com 15 centímetros. E aqui de largura, ó, ficou com 15 também, tá? Então, a parte aqui do busto ficou com 15, contando daqui para cima, ficou com 15. As alças, a parte da frente, olha, só a parte aqui da frente. Ficou com 20, 29 centímetros. E a parte da alça ficou com 52 centímetros cada alça. A alça que é presa nas costas. Agora, aqui do pescoço, ficou com 42 centímetros. Então, esse aqui é o tamanho P. E, logicamente, vocês fazendo aqui maior, com mais carreiras, né, para o tamanho M. Ou para o G, essa parte aqui também vai ficar, essa parte aqui da frente também vai ficar mais larga.
Espero muito que vocês tenham gostado desse projeto. Foi feito com muito amor e carinho, muito rápido, fácil, gente, de fazer. Vocês vão fazer e vão ver como é rápido e simples de fazer. Vão amar. E, assim, gasta pouquíssimo fio. Espero muito que vocês gostem. E outro detalhe, a gente fez aqui com uma agulha que o ponto ficasse bem justinho. Tem pessoas que nem colocam forro. Isso aí é opcional. E outros colocam aquele bojozinho pequeno e coloca forro também, que é só costurar aqui nas laterais, corta o tecido aqui no formato, né? Do peito e costura aqui nas laterais com fio vermelho ou com fio bege, de acordo com a cor que colocar aqui o forro ou o bojo, tá bom? Tamanhos maiores é bom colocar o bojo até para dar firmeza, né? Mas um tamanho pequeno, assim como esse aqui, tamanho P, talvez não tenha necessidade nem do bojo, nem de forro. Espero muito que vocês tenham gostado de mais esse projeto, que foi feito com muito amor e carinho, que vocês façam aí bastante, tá? Façam para vocês ou façam para vender. Muito obrigada e não deixe de estar deixando aí o meu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho para estar recebendo notificação de todos os vídeos, tá bom? Até o próximo vídeo.